de dextrose equivalente, ok? Digamos, traduzido é dextrose equivalente, ok? Mas que quer dizer dextrose equivalente? Ou seja, podemos dizer, sei lá, uma maltodextrina 5D, porque depois tem a 5, a 6, a 8, a 10, a 12, a 15, a 18, tem vários tipos, não? Como a glucose, tem a 20, a 21, a 28, a 32, a 38, a 40, a 42. De, que quer dizer, traduzido? Sim, dextrose equivalente. Agora, un errore che si fa comunemente è quello di dire, se la 100 grammi di una maltodestrina de 9D, ok, equivale in dulzor i poder anticongelanci a 19 grammi di dextrosi. No, non è così. Essa è una nomenclatura che collocarono uns chimicos quando fu prodotto esse prodotto, ma è nata che serve para padarias. Anticamente questo prodotto era usato molto nas industrie do pão, perché o DE, no? Indica a quantità di açúcares reducenti, si fala, non sai come si fala in portoghese. Açúcares reducentes. Tem alguns tipos de açúcares que são chamados de. Acho que em português se fala reducente. Comparado à quantidade de dextrose. Ou seja, comparado à dextrose, temos 19 gramas de açúcares reducentes. Quais são esses açúcares reducentes? A maltose. Ou seja, aqui dentro temos mais ou menos 19 gramas de maltose. Não di dextrosi. Normalmente, se vamos a olhar a ficha técnica di una maltodestrina 19D, mediamente di dextrosi tem entre 1 e 2%, entre 1 e 2 grammas. O resto è maltosi. Perché indicavano esse numero? Perché esses tipos di açúcares, chegando a una determinata temperatura, caramellizzano, ou seja, viram oscuro, e o pão, fazendo determinados cálculos que fazia a indústria do pão, não? Ficava mais ou menos não queimado, escuro, porque sabemos que se vende com os olhos, não? E eles, baseados nesses números e baseados na temperatura e no tempo que deixavam o pão dentro do forno, sabiam que dava uma determinada cor. Essa determinada cor atraía mais clientes. Por isso serve esse número. Não tem nada a ver com a dextrose, na verdade.